E se você pudesse voltar no tempo para fazer tudo aquilo que deixou de fazer? Já imaginou construir um passado totalmente diferente? Será que você seria mais feliz? Algumas certezas nós nunca teremos. Então, se não dá para voltar atrás, o melhor mesmo é olhar para frente. Afinal, o que é a vida se não um novo começo a cada dia? Uma nova oportunidade de fazer tudo de novo. Essa é a sua chance de recomeçar. De tornar cada erro um acerto. Cada lágrima um sorriso. Porque nossa grande certeza é a de que o tempo passa. Mas e você? Como tem passado o seu tempo? Desejamos a cada um ótimo recomeço.